Olá, olá pessoal. Tô fazendo um pequeno teste aqui para ver se vai dar para fazer a live de hoje. Só um minutinho. Pessoal, é o seguinte, eu tô vendo que a conexão da live tá muito ruim, tá? Eu vou tentar reconectar, beleza? Então eu vou reiniciar a live. Só vão lá pro canal que eu vou tentar reiniciar, beleza? Tô tentando fazer a live por aqui, por esse sistema que eu tô utilizando, mas não tá dando certo, tá? A conexão muito ruim. Mas se eu tentar reiniciar para um outro sistema, pode ser que dê certo. Só me diz se vocês estão conseguindo ouvir meu recado. Estão conseguindo ouvir? Vocês podem me falar aqui nos comentários? Inclusive, só porque eu falei isso, parece que deu uma melhorada agora na conexão. Vocês estão conseguindo me ouvir, pessoal? Me digam aí nos comentários. Davi falando: Lino, tô quase fazendo olhos realista. Tenho muita dificuldade em sobrancelha. É isso aí, Davi, é isso aí, cara. Tem vídeo aqui falando sobre sobrancelha. Galera, tava muito ruim a conexão, mas eu tô vendo que deu uma melhorada aqui. Vamos ver se ele mantém, tá? Se não manter, eu vou ter que reiniciar a live, tá bom? Vamos lá, deixa eu dar uma lida aqui nos comentários de vocês. Primeiro é a Andriela. Olá, Andriela, muito bem-vinda, bom dia. Bom dia, não, boa noite, pessoal. Josué Rodrigues, olá, Josué, muito bem-vindo. Temos também o Renan. Renan Arts, olá, Renan, muito bem-vindo, meu jovem. Temos Josué aqui, olá, olá, Camila. Olá, Camila, muito bem-vinda. Oi, tudo bem? Viu o desenho? Qual desenho, Camila? Lígia, olá, olá Lígia, muito bem-vinda. Não, Lígia, acabamos de começar a live. Vendo se vai dar certo aqui, que minha conexão não estava deixando, tá? Mas eu tô vendo que agora deu uma organizada aqui. Tá chovendo por aqui no Rio, a Camila falando, é isso aí. Deu mais chuva ontem aqui no Rio de Janeiro. É isso aí, viu meu desenho? Não vi o desenho. Eu não sei se está perguntando para mim ou para alguém aqui dos comentários. Mas eu não tô vendo nenhum desenho, tá, pessoal? No Instagram dá pra ver, tem muito desenho de muitas pessoas chamando por lá, tá? Não tem como eu ver. Isis Pereira, aqui é o Thiago. Eu vou tentar lembrar, Thiago. Coloca seu nome ao invés de Isis Pereira. Então, olá, Thiago, muito bem-vindo, boa noite. Lino, tô quase fazendo olhos realistas, beleza? Dá uma olhada sobre a sobrancelha aqui, tá bom? Davi, aqui no canal tem. Richard, é isso aí, Richard. Sim, Camila, sim. Thiago, sim, tô ouvindo, Davi, dá pra ouvir sim, beleza, show de bola, arte pela arte, Eri, eu não sei, talvez Erika, Eric, sim, estou ouvindo, é isso aí. Então vamos lá, live é normal, então significa que realmente deu uma estabilizada, que bom, que bom. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, olha só, a Isis não, é o Thiago, parece, né? Falou, estou desenhando com você, é isso aí, a melhor coisa é vocês desenharem enquanto eu desenho também daqui. Continuem daí o desenho de vocês. Inclusive, deixa eu fazer um pouco a ponta, tá meio redondinha, ó. Deixa eu fazer a ponta aqui para ficar bem legal. E, inclusive, quem estiver chegando agora, pessoal, não esquece de deixar o gostei na live. É muito importante para eu entender o tipo de conteúdo que vocês mais gostam aqui do canal, tá? Show de bola. Todos os comentários, beleza? Show de bola. Quem estiver chegando, não esquece de deixar o gostei, se inscrever. No canal também, todos os dias às 10 da manhã eu faço lives aqui no canal com vocês, tá? E além disso também no dia de terça e quinta às 7 da noite, como hoje, eu faço lives aqui também esse horário, tá? Então para não perder, basta vocês se matricular, basta vocês se inscreverem, tá? Basta vocês se inscreverem.
Aqui não tem matrícula no YouTube não, tá? E quem for novo por aqui, sempre tem pessoas novas aqui caindo nas lives, quem não me conhece. Eu me chamo Lino do Lago, sou desenhista da área de desenhos realistas preto e branco e desenhos realistas coloridos, como você está vendo nesse momento aqui na tela, tá? E esse desenho que eu estou fazendo aqui é o Bob Marley realista colorido, tá? Assim que eu finalizar esse desenho aqui do Bob Marley, eu vou levar ele lá para dentro do Clube do Realismo, tá? E se você é novo e não conhece o Clube do Realismo, é o meu curso de desenhos realistas que eu ensino a fazer desenhos realistas preto e branco e desenhos realistas coloridos, tá? Lá é por onde eu tenho meus alunos, onde eu consigo olhar a evolução de cada um dos meus alunos e, enfim, me ensinar todas as minhas técnicas de desenho. Então, se você tem o sonho de aprender a fazer desenhos assim como eu, dá uma olhada aqui no link da descrição, tá? Que eu te ensino tudo que eu sei sobre desenhos realistas lá dentro do Clube do Realismo. Eu vou deixar para vocês também aqui fixado no chat, pra quem estiver aqui ao vivo nesse exato momento. Se surgir alguma dúvida sobre o curso de desenho, se você quiser fazer tiver alguma dúvida, digita aqui nos comentários que eu te respondo. Boa noite, eu tenho dificuldade em desenhando mão. Heriberto aqui. Então, Heriberto, talvez você esteja fazendo os traços ainda a olho nu, não é mesmo? Me disse é isso. Obrigada por ouvir o Spotify. De nada, Spotify. vamos ver. Onde foi que eu parei? Eu parei em Heriberto, não é isso? Heriberto. Josué, olá Josué, muito bem-vindo, Josué. Muito bem-vindo, Josué. Eu aqui, Josué, isso aí, Camila, o desenho que eu desenhei, o seu desenho. Você me marcou lá, Camila? Você postou e me marcou? Me marca lá no Instagram, posta e me marca no Instagram. Diferença. Aí lembrando, tá? Tem um barulho ou outro na live, tá? Então, ignorem, tá? Mais comentários de vocês. Deixa eu dar uma lida aqui. Estou começando a textura, Thiago falando. É isso aí, Thiago. Manda ver, textura é a parte mais complicada para a maioria das pessoas. Neste momento estou desenhando um rosto, é isso aí, Vitor. Manda ver, meu jovem. Então, Lino, tenho poucos desenhos, mas com pinturas de quadros. Quando faço a mão, sempre. Ah, sim, no caso, quando faz a mão, é sempre a olho nu. É isso aí, então por isso realmente é mais complicado, tá? Se tratando de. Tô vendo aqui, tá? Eu tô olhando aqui a conexão. Não sei o que tá acontecendo hoje. Tinha voltado tudo normal, mas hoje está complicada a situação. Se travar um pouco aí a live, tá? Segurem que eu vou desconectar e conectar de novo para ver o que acontece, tá bom? Nesse momento estou desenhando o rosto, beleza? Então é realmente mais complicado, tá? Arte pela arte. E fazendo a olho nu, tá? A olho nu, mas é assim. Então, aqui o Dri Ventura falando. Lino, estou retratando o Doutor Estranho. Dificuldade imensa com a linha Faber. Caras e cores, é isso? Caras e cores da Faber, é isso? É isso, Dri, me diz. Valdemir, olá, Valdemir. Eu recomendo o Super Soft, tá bom? Da Faber. Cara, se pôs. Valdemir, olá Valdemir. Oi Lino, olá Valdemir. Josué, Lino, eu esqueci para que serve a caneta Nanquim. Não, eu não utilizo a Nanquim nos meus desenhos, tá? Utilizo só lápis, os lápis de cores.
utilizo bisturi de alta precisão, utilizo caneta gel branca e só. Você utiliza boleador nos seus desenhos? Lígia perguntando. Utilizo algumas vezes, tá? Mas só que eu não costumo utilizar, não. Não costumo utilizar boleador, não. Já utilizei algumas poucas vezes. Eu prefiro. Vai de cada desenhista. Tem desenhista que gosta mais de utilizar. Boleador, tem outros que gostam mais de utilizar caneta gel. Eu gosto de utilizar caneta gel. Mais comentários aqui. Eu, inclusive, acho que tem alguns comentários que eu pulei. Ó, se pular alguns comentários, tá, pessoal? Desculpa, porque eu tô desenhando. E eu tenho que ir parando e olhando, beleza? Vamos ver aqui. Dri, dificuldade em misturar cores. Já é um assunto um pouco mais extenso, tá? Vou deixar para um outro vídeo onde eu possa falar sobre isso. Eu estou usando totalmente lápis Acrylex e bem pigmentado. Eu acho que deve ser bem pigmentado, né? Eu nunca testei Acrylex, mas pode ser bom realmente. Vamos ver aqui. Valdenir. É Valdenir, eu tinha lido. Acho que Valdenir aquela hora. É Valdenir. Oi, me ensina a desenhar grafite. Aqui no canal tem várias dicas sobre desenho realista grafite também, tá? Grafite misturado também com colorido. Dá uma olhada aqui no canal, tá bom, Valdenir? Agora, ensinar. Como aluno, é só pra galera que entra lá pro clube, Clube do Realismo, que é por lá que eu consigo ver o desenho de vocês, tá? Por aqui não tem como ver no YouTube, tá? Não tem como ver o desenho da imagem do desenho de vocês, tá? Você utiliza boleador... Ah, já li isso aqui, Josué, ok, obrigado. Nankin, você pode fazer realismo com técnica de pontilhismo, já fiz, dá muitos trabalhos. Gosto muito de pontilhismo também, mas não utilizo pra realismo, tá? Eu não utilizo pra realismo. Mas eu gosto muito. Vamos ver aqui. O Isis, tem outro nome que ele falou, esqueci qual é o seu nome, cara. Eu recomendo você. Ah, é Thiago. Eu recomendo você colocar o seu nome no nick ao invés de Isis Pereira. Ou então criar um pra você. Eu uso caneta gel. Se eu falar Isis alguma hora esquecer, não tem problema, tá? Segue normal. Eu uso caneta gel, show de bola. Eu também gosto de caneta gel, Thiago. Lígia, já fiz um pedido do kit com 5. 5 boleadores, é isso, Lígia? Legal, se tem e testa, se você gostar de usar, manda ver, tá? Qual marca de caneta gel você usa? Eu utilizo Uniball, esse que eu utilizo. Vamos ver quais lápis apropriados para desenhar de várias marcas. Olha, eu utilizo, não testei todas as marcas não, eu utilizo Faber-Castell, eu utilizo Maped também, tá? São esses dois que eu utilizo. É bom usar papel sulfite de 75 gramas? Não é.
A internet aqui deu uma desconectada boa, só um minutinho. É, realmente hoje a minha internet não está me ajudando. Infelizmente. Deixa eu ver se eu consigo resolver para a gente não precisar reiniciar a live, tá? É. Realmente o negócio tá complicado hoje, pessoal. Deixa eu ver se vai dar pra gente continuar a live, senão eu vou ter que reiniciar a live, tá bom? Infelizmente isso acontece. Vamos ver se vai manter aqui. Não estou querendo reiniciar. A gente já tá com 21 minutos de live. Tá com 21 minutos. Eu ia fazer 30 minutos de live. E não vale a pena reiniciar pra finalizar, sabe? Vamos ver se vai dar pra manter. Legal, deixa eu continuar ali nos comentários de vocês. Lino, lápis 6B, 4B, 8B e HB são bons? Faber-Castell são bons, mas eu não utilizo o 8B não. Não recomendo o 8B não. Até o 6B tá bom. Legal, deu uma mantida aqui. Vamos ver se a minha internet consegue levar até os 30 minutos, tá? Se der, a gente vai. Agora se não der, aí eu vou ter que finalizar a live logo, pessoal. Aí não tem jeito. A gente continua amanhã às 10 da manhã, tá? Olha assim, o Davi falando. Davi falando, a net está ruim por causa do tempo mesmo. Você é de onde? São Paulo? Que realmente minha internet vem daí. A minha internet vem daí. A conexão vem daí. Pode ser que esteja passando por alguma instabilidade realmente, alguma coisa assim. Assis, ah não, é Assis, tá? Não é inglês. Assis Menezes, olá Assis, muito bem-vindo, meu jovem. Olá galera, olá Assis. Lígia, você faz desenhos realistas em preto e branco? Faço também, Lígia, dá uma olhada aqui no canal que tem, tá? Na verdade, lá no Instagram, aqui embaixo na descrição, tem o meu Instagram e lá você vai conseguir ver mais, tá? Mais desenhos. Minha internet travou. A sua ou foi a live que travou? E realmente a internet estável, ele vai ter uma conexão excelente e volta. Passando por uma estabilidade, mas enfim. Não fica falando de internet casa, mas é certo. Para continuar lá e eu vou finalizar realmente, a gente começa a continuar amanhã às 10 da manhã, tá? Lembrando que todos os dias tem live aqui no canal, tá? Todos os dias às 10 da manhã. Se não der certo, a gente continua amanhã. Olha só o nariz tomando forma. Isso é uma coisa que até eu mesmo vou me impressionando. Derrubando coisas, estão quebrando coisas, meu irmãozinho, tenho certeza.
Thiago falando, estou usando folha sulfite, fiz uma gambiarra, tá funcionando. É isso aí. Enquanto não tiver jeito, enquanto não puder investir, beleza. Dá pra viver de gambiarra, tá, pessoal? Mas quando der pra investir, invistam, pessoal, tá? Porque é complicado querer ter um desenho profissional utilizando também materiais, sabe, que não vão nem te ajudar a chegar lá, tá? Não tem jeito. Um resultado profissional, assim como esse aqui, não tem jeito. Vai ter que investir, tá? Eu investi, todo mundo deve passar por isso, tá? Não adianta eu querer correr uma Fórmula 1. Então, como eu tava falando, não adianta a gente querer correr uma Fórmula 1, competir com os carros, tá? De bicicleta, tá? Não tem jeito. Galera, é o seguinte, está acontecendo alguma coisa realmente de instabilidade gigantesca aí na internet, então vamos sinalizar a live por aqui, tá bom? Lembrando que amanhã tem live de novo, amanhã às 10 da manhã tem live aqui no canal. Então basta entrar aqui que amanhã deve estar tudo ok com a internet, tá? Se não tiver, não tem jeito, eu vou ter que trocar. Mas tava tudo normal esses dias, eu não sei o que aconteceu, enfim. Vamos finalizar a live por aqui, 28 minutos de live, vamos aproveitar antes que caia de vez, eu não sei o que está acontecendo. Antes que caia de vez, a gente não consiga nem mesmo se despedir, beleza? Lembrando, se tiverem alguma dúvida sobre o Clube do Realismo, entra lá na página que tem um chat lá para você conversar com o atendente, tá? Eu também atendo várias pessoas que chamam por lá, então basta chamar por lá que a gente vai atender você se tiver alguma dúvida sobre a matrícula do Clube do Realismo ou alguma coisa lá de dentro do curso, beleza? Grande abraço para vocês todos que participaram, tá? Camila, Josué, Lígia, Thiago, Isabelle, Assis, Davi, mais um monte de gente lá em cima, não vou ler porque não vai dar tempo aqui. Muito obrigado pela participação de vocês e eu vejo vocês amanhã, às 10 da manhã, ou então lá no curso, nos próximos minutinhos, quem for entrar. Valeu, galera, até mais. Olá, desenhista. Você tem vontade de aprender a fazer listas tanto colorido quanto preto e branco? Aprender e aperfeiçoar seus desenhos a ponto de parecerem uma foto? Se sua resposta foi sim em alguma dessas perguntas, o Clube do Realismo. O Clube do Realismo é um curso onde te ensinar a fazer desenhos realistas colorido ou preto e branco, mesmo que você seja um completo iniciante, mesmo que você não tenha nascido com um dom para desenhar. É um método para desenhar completamente original, com técnicas absolutamente inéditas. E você vai aprender a fazer desenhos realistas aí da sua casa, aprender a desenhar absolutamente qualquer coisa realista, ensinado tudo passo a passo, e você já vai conseguir ter os seus primeiros resultados realistas nas primeiras semanas. Aqui abaixo você encontra tudo sobre o curso, tudo que será ensinado, depoimentos de alunos, os bônus que eu vou te dar se você entrar hoje e o preço do curso, tudo para que você possa aprender ainda hoje. Então, se você quer chegar no meu nível, o Clube do Realismo é o seu próximo passo. O link está na descrição.